gente, tudo bem com vocês? Pra quem ainda não me conhece, eu sou a Ana Júlia. E pra quem já tá acostumado aqui com os vídeos do canal, eu tô saindo de casa agora e mais uma vez eu tô, adivinha o quê? Atrasada. O que foi, gente? Vai deixar de casa, eu quiser pegar um... Você vai pegar o quê? Pegar um... água e soltou aqui. A gente tá atrasado. Mas tudo bem, faz parte. Eu já sabia que talvez hoje a gente chegasse um pouco atrasado. Não, que a gente fosse sair um pouco atrasado. Porque eu tinha prova da faculdade hoje. Então, se eu fosse colocar ali no papel o tempo que eu tinha, não ia dar tempo de fazer tudo mesmo. Mas estamos conseguindo sair, eu acho que a gente vai chegar em tempo. É, nem falei pra onde a gente tá indo, né? Hoje é sábado à tarde, agora são 14h30. E a gente vai ter vida de equipe lá em São José, na casa de uns amigos nossos. E aí, antes de ir pra lá, um outro casal de amigos nossos, que também é da nossa equipe, o Lucas e a Mayra, convidou a gente pra tomar café da tarde com eles. Então a gente vai tomar café da tarde na casa deles primeiro, e aí depois a gente vai direto pra vida de equipe. E lá atrás, a gente tá com as nossas coisas. Talvez a gente durma na casa da Mayra hoje, porque talvez a gente vá pra Aparecida com os nossos amigos amanhã. Ainda não decidimos. Então, pelo sim, pelo não, a gente trouxe as nossas coisas, né? Ela convidou a gente pra dormir lá. E aí a gente talvez fique por lá. Então vamos ver, vocês vão ficar sabendo aí junto com a gente, porque nem a gente sabe ainda. Hoje vocês viram aí uma coisa inédita, né? Que o Renan, nem sei se vai deixar eu postar. É, de vez em tem quando. Tem um acordo. A gente fez um acordo. Falei, ó, se eu não gostar, não pode postar, mas... Ah, não era isso que eu ia falar. Mas isso também. Agora há pouco o Renan gravou um vídeo, vocês acreditam? Se deu tudo certo, se ele gostou do resultado, vocês já vão ter visto esse vídeo aí no canal. Já é pra ter saído. Mas... Opa, peraí. Mas eu não sei ainda que eu vou editar e ele vai ver se ele vai aprovar, né, amor? É. Eu escutei ele gravando e parece que ficou super legal. Mas não era isso que eu ia falar. Eu ia... Do que você tava fazendo. Do que eu tava fazendo? Secando meu cabelo. Ah, tá. Posso contar isso? A gente tava com pressa e não ia dar tempo de eu secar meu cabelo, me arrumar, tudo. Então ele secou pra mim, né? Só que ele não sabe fazer escova, né? Ele só bateu o secador assim. Aí eu finalizei com a chapinha. Não ficou assim o resultado que eu mais gosto, porque eu não consegui escovar, né? Mas pelo menos tá sequinho. Então pronto, estamos saindo de casa agora, né? Vamos embora e vocês vão acompanhar tudo que vai acontecer. Você vai deixar eu contar pras pessoas que você secou meu cabelo hoje? Quê? Que avanço, gente. Posso deixar essa parte? Deixou aí, ó. Faltou passar batom, deu tempo de passar lá em casa, vou terminar aqui agora no carro. Que bom. É, ele não gosta. Mas por que você não gosta que eu use batom? Ele não gosta, não sei. Ele vira assim. Ah, ele disse que prefere assim. Mas eu não sei, agora que eu tô me acostumando a passar batom, parece que quando eu não passo fica... Ah, não fala isso. Fica sem nada. Já conversou sobre isso? Não, eu vou passar só esse aqui que tem uma corzinha, ó. O Renan não gosta, mas eu acho bonito, então eu uso. Aí, ó, agora sim, tá vendo como o batom faz diferença? Esse aqui não é nem um batom, é só um lip balm que eu comprei. É um tipo um hidratante protetor labial, ó, só que ele tem uma corzinha. Aí a boca não fica seca também. É, eu fiz prova hoje, eu falei pra vocês, né? Ontem eu fiquei até tarde terminando de estudar as coisas da faculdade, ainda ficaram duas unidades pra hoje. Aí eu finalizei essas duas, fiz a revisão e fiz a prova e deu tudo certo, graças a Deus. E agora entrei de férias, vocês acreditam? Nem contei pra você, né? Aí segunda-feira eu vou fazer a rematrícula e vou descobrir quando que vai começar a próxima unidade, mas por enquanto eu estou de férias. Já estamos chegando, deu tempo, né, amor? A gente vai chegar uns minutinhos de nada, só atrasados. E a gente parou... Oi? A gente parou ali numa loja de plantas, que é maravilhosa. Eu fico louca lá dentro, mas eu fui obrigada a entrar com os olhos quase fechados. Eu fui direto. Eu fui comprar uma lembrancinha pra gente levar pra Mayra. Peguei essa florzinha, olha que linda. E aí eu passei lá, comprei e já saí. Vai dar tempo, a gente já tá quase chegando. Nós já chegamos em casa, fomos lá pro café da tarde, depois fomos pra vida de equipe, foi maravilhoso. E eu falei pra vocês que talvez a gente fosse dormir em São José, né? Mas aí a gente decidiu que não vai pra Aparecida amanhã, a gente vai ficar em casa mesmo, então voltamos pra nossa casa, já tô aqui. E aí eu ia desfazer agora a mala que eu levei, né? Eu ia guardar as minhas maquiagens aqui e resolvi mostrar pra vocês o que que eu levei, né? O que que eu uso como maquiagem básica. Então eu vou desfazer aqui e vou mostrando pra vocês. Ó, tava levando um rímel incolor pra pentear as sobrancelhas e esse rímel da Avon aqui, que é super baratinho, eu amo. Até já encomendei outro porque o meu já tá no finalzinho. Então, tem esses dois aqui.
Aí tava levando esse pincel que eu uso pra blush. E esse que eu uso pra fazer o côncavo aqui do olho. Que eu uso o marronzinho que vem na minha paleta de sobrancelha. Ó, essa daqui. Eu comprei ela no AliExpress faz muito tempo, gente. Muito, muito tempo. E aí eu uso o preto pra sobrancelha. E esse marrom clarinho eu faço o côncavo com aquele pincel ali. Então eu levei essa paleta também. Aí tem o meu pó, que também é pó baratinho da Avon, eu amo, também já pedi mais um. Ele não tá acabando ainda, mas eu não gosto de ficar sem. Então, como eu já abri ele, que era o reserva, eu pedi outro. Aí levei esse booster aqui da Biang, que foi a minha mãe que me deu. Eu gosto bastante, esse aqui é o Gold, ele tem um tom meio douradinho. Eu gosto bastante do resultado dele, deixa a pele bem sequinha assim, é muito bom. Tava levando também a base, essa daqui é da Mary Kay. Eu vendi a Mary Kay um tempo atrás, então eu tinha ainda bastante estoque dessas bases aqui em casa. Agora essa daqui é a última. Quando acabar, vou precisar comprar mais. E aí não vai poder ser da Mary Kay, porque ela é carinha, né? E aí, por último, eu estava levando também o corretivo da Natura, que o meu já tá no fim, tem quase nada mais aqui dentro. Eu encomendei outro, mas ainda não chegou, porque ele tava em falta. Então, por enquanto, eu tô usando o restinho desse. É, o pincel de corretivo, que é esse aqui que eu uso. Esse jogo de pincel que eu tenho também, que é desse cabo de madeira, é muito velhinho. Eu comprei no AliExpress também, muito tempo atrás. E ele é muito bom, eu amo. E levei esse lápis de olhos aqui marrom, que eu gosto de passar aqui na linha... A gente, é o cílio, sabe? Pra fazer tipo um delineado. Quando eu tô com mais pressa, eu faço delineado assim. Que aí não tem perigo de errar, né? Aquele delineado que a gente faz com o delineador tem chance de dar erro. Esse aqui já é mais fácil. E pra finalizar, tem um cotonete também. Que aí sempre que passa aqui, né, sobra rímel, eu limpo com um cotonete. E aí é isso. Eu tava nessa necessairezinha aqui. Vou guardar ela ali de volta no guarda-roupa. E vou dormir. Amanhã tem mais. Eu vou levar vocês pra acompanhar o dia de amanhã também. Então pra vocês vai ser um instante. Oi, gente! Domingo à tarde por aqui. O domingo foi de muito descanso. A gente ficou assistindo algumas coisas, descansamos. E aí agora a gente já vai se arrumar pra ir pra missa. Tá quase na hora. Mas antes eu vou fazer uma batida de abacate. A Renan pediu. Então, ó, tinha abacate maduro aqui em casa e eu vou bater com leite. Vocês gostam? Conta pra mim nos comentários. A Renan disse que tá com vontade. Então eu vou bater com leite e vou fazer aqui pra ele. E aí depois já vou me arrumar. Tá quase na hora da gente sair pra ir pra missa já. E eu fiz umas mudanças no sofá aqui na casa, na sala, quer dizer. Vou mostrar pra vocês como que ficou. Um tempo atrás a minha sala tava desse jeito que eu coloquei hoje. Aí eu enjoei e voltei ela ao normal. Aí hoje não sei porquê, deu vontade de colocar a sala do jeito que era antes de novo. Vou mostrar já já pra vocês como que ela tá. Já levei lá pro Renan te mostrar pra vocês. Eu coloquei de volta o sofá ali, ó. Um tempo atrás... Ih, não tá focando. Um tempo atrás ele tava assim. Aí eu tinha voltado pro outro jeito, agora eu coloquei assim de novo, ó. O que que vocês acham? Eu gostei, vai ficar assim um tempo até eu enjoar de novo. Quebrar um copo. Posso mostrar você? Mais um bigode. Não, só se tirar foto. Por que o meu não fica? Encosta a boca. Bem, isso, levanta, claro, isso. Você não tem coisa. O meu não fica que nem o seu. Não fica, só você. Vou contar pra vocês que tinha ovo na barba do Renan hoje. Ele fez pão com ovo mole no café da manhã. E ficou um pouco grudado aqui, gente. Tava muito engraçado. Vamos terminar de comer pra gente se arrumar, né? Eu vou descobrir. O que que
Resolveu gravar o último dia de festa. Nada, aquele dia eu mostrei sim já. Volta, e no fim acho que eu saí e nem falei pra vocês, né? A gente foi à missa, depois eu fui encontrar meus pais, a gente foi comer lanche lá na cidade. Hoje tá sendo o último dia da festa aqui da cidade, né? Vocês viram alguns trechinhos aí. Aí a gente comeu lanche, depois fomos comer doce, aí fiquei um tempinho lá com eles e agora a gente já vem embora pra casa. São 10 horas agora. Eu vou ali tirar a maquiagem e vou descansar, que amanhã o dia vai ser longo, tem que trabalhar bastante, né, amor? Amanhã a gente... Vou fazer um compromisso público aqui. Vamos ver se vocês vão ver a gente sendo fiel no vídeo de amanhã. A gente se comprometeu a voltar a fazer atividade física amanhã, né? Verdade, tá. Combinado, né? Eu pego aqui na minha mão pra gente fazer o combinado. Sedentarismo zero aqui. É, a gente tá muito parado, gente. E aí a gente se comprometeu que amanhã a gente vai voltar. Então, no vídeo de amanhã, vocês vão ficar sabendo se deu certo, se o nosso plano deu certo, né, amor? Não, vai dar. É, tem que dar. O Renan tá aqui tentando arrumar o... Ah, escapou um... Ele foi comer marshmallow e quebrou o pregador. Eu acho que não tem como. Vocês fecham as coisas com o pregador também, ó? A gente fecha. Às vezes eu faço aqueles truques lá, mas não... Esse saco não é sempre aí que é dá, bom, é. Não é sempre que dá. Eu acho que não tem conserto, meu bem, esse pregador. Não, eu tô fazendo por graça. Eu não gosto de uma gambiarra. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Vou atualizar vocês sobre o antimofo que eu fiz no último vídeo. Gente, olha aqui, um sucesso. Tá vendo que já juntou água aqui debaixo? Deu super certo. Já tem um tantinho de água aqui, ó. E aí ficou cheiroso porque eu coloquei amaciante, né? Então, ó, tá aprovado. Nunca mais vou comprar antimofo. Agora é só comprar o sal e fazer em casa. E isso que eu fiz de potinho também, ó. Deixa eu pegar aqui pra mostrar pra vocês. Mostra o resultado agora. O quê? Ah, você conseguiu arrumar? Mostra. Ah, arrumou. Mas parece que vai quebrar de novo. Parece que não vai quebrar. Tá soltando, ó. Olha aqui pra você ver. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o que eu coloquei no guarda-roupa do Renan também, ó. Esse eu pus inteiro, né? Não tem o degrauzinho lá. Mas dá pra ver que ele já tá juntando uma água no fundo também, ó. Quando eu olho assim, dá pra ver que tá dando certo, gente. Pode reproduzir a receita aí que deu bom. É, deixa eu mostrar só mais uma atualização antes de eu encerrar o vídeo. Essas botas minhas aqui, elas ficavam no criado mudo lá. Só que aí toda vez que eu tinha que usar, tinha ficado na volta, eu resolvi colocar tudo aqui. Aí eu tinha uma caixinha que eu colocava cintos, eu pus ela aqui, ó. Deu super certo aqui nesse lugar, ficou os meus cintos aqui arrumadinhos. E, ai... Só porque eu falei agora, bagunçou. Deixa eu arrumar. Pronto, ó. Deu certo. Eu amei ter tirado aquela mesa daqui. Acho que tava ficando ruim ela aqui. Não tava tendo serventia. Por falar nisso, a gente tem que devolver aquela mesa pra Juju, né, amor? Uhum. Antes de encerrar esse vídeo, resolvi fazer um desarrume-se comigo. Vou tirar minha maquiagem aqui. Vou levar vocês junto comigo. Deixa eu contar uma curiosidade engraçada sobre mim. Vocês me contam nos comentários se vocês são assim também. Eu detesto ficar sem brinco. Eu não fico de jeito nenhum. Eu acho que... Não me lembro quando foi a última vez que eu saí sem brinco. E eu não gosto de ficar sem brinco nem dentro de casa. Só que aí eu não gosto de ficar com esses assim, né? Porque não gosto de tomar banho com eles porque são semi-joias, mas não é pra ficar tomando banho, né? E aí eu tenho um brinco que eu tenho desde criança. Vou mostrar pra vocês esse aqui, ó. Eu ganhei do meu pai quando eu era pequena. É uma argolinha de ouro. Aí ele me serve até hoje, né? E eu só uso ele quando eu tô em casa. Então eu ponho minha argolinha, eu tiro um brinco pra dormir e já ponho o outro. Eu não fico sem brinco. Então eu tiro o que eu uso na rua, assim, né? E coloco essa argolinha quando eu tô aqui em casa. Vocês são assim também? Eu sei que tem gente que não consegue dormir de brinco. Eu durmo numa boa, só que como eu falei, por exemplo, eu não dormiria com esse brinco aqui, ó. Porque aí eu acho que já incomoda, né? Agora essa argolinha aqui não me incomoda em nada. Eu desamarrei meu cabelo, mas eu vou fazer um coque aqui porque eu vou tirar a maquiagem. Up, really gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three,
Vamos lá, tirar a maquiagem agora. Ontem eu compartilhei um vídeo aqui no canal mostrando como que eu faço, né, essa maquiagem básica aqui e dei umas dicas também dos cuidados que eu tenho com a pele. Mas aí eu vou mostrar pra vocês também. Então, geralmente eu lavo o rosto com esse sabonete aqui lá no banho, que já fica ali no chuveiro mesmo. E quando eu vou tirar a maquiagem aqui na pia, eu lavo o rosto com esse que fica aqui do lado, que é da Eudora. Um sabonete com... É um sabonete que é dessa linha aqui pra quem tem pele com cravos e espinhas. Só que já tá no fim. Essa linha toda já tá no fim, eu preciso comprar de novo. O tônico não tem quase nada mais, o sabonete também tem só um restinho. E os cremes também, ó, estão no finalzinho. Mas eu gostei bastante, eu compraria de novo. Não sei se vai ser essa que eu vou comprar. Eu vou dar uma olhada nas linhas da Avon, que é mais baratinho, né? Na época eu vendi Eudora, então eu comprava desse. E eu gostava muito desse creme da Mary Kay também, que era pra área dos olhos, ó. Mas eu acho que não tem mais nada aqui. Eu tenho que cortar pra ver se ainda vai sair. E aí agora eu preciso comprar um novo, que esse aqui já tá acabando. Mas como eu falei, vou dar uma olhada na revistinha da Avon pra ver se eu gosto de algum por lá. Acho que dá pra usar mais alguma vez ainda. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's... Ó, vocês viram aí, né? Eu ia usar o sabonete, mas não deu mais, não. Tive que usar o de glicerina mesmo, porque aquele lá já era. Joguei no lixo. E o tônico também, ó. Acho que não tem nada mais, vou jogar no lixo já. Vou passar aqui o hidratante no forno. Já escovei meus dentes. Tô pronta pra... E descansar. Eu vou, acho que ler um pouco antes de dormir. Eu queria dormir cedo. Só que eu ando dormindo tão tarde que eu ainda não tô com sono. Apesar de que eu durmo em qualquer lugar. É só eu encostar a cabeça no travesseiro que eu durmo. Mas eu vou tentar ler um pouquinho. Vamos ver quantos minutos eu vou conseguir. Pois no próximo vídeo eu conto pra vocês quantos minutos eu consegui dormir. Deixa eu pentear aqui. Eu acho que eu vou passar um pouco do meu clareador no dente. Eu ganhei de presente de casamento um clareamento. E aí, nossa, foi ótimo, eu amei. Realizei um sonho, assim, eu sempre quis fazer. E aí eu ganhei de presente de casamento do meu dentista de infância. E aí, ele me deu os moldes, né? Depois eu comprei mais o líquido que põe dentro dos moldinhos, né? E aí eu posso fazer quando eu quiser, quando eu precisar. E já faz um tempo que eu não faço. Eu tô sentindo que tá precisando. Então eu vou usar agora. É esse produto aqui. Eu acho que vende no Mercado Livre também. Nem, acho que não dá pra ver o nome aí, né? Whiteness. E aí os moldinhos são assim. Então ele me deu os moldes, né? E aí agora é só eu ir repondo os produtos. Eu vou colocar aqui. O certo é eu usar alguns dias. Mas aí como é só pra manter agora, às vezes eu passo um dia só... Tem mais de ano que eu não uso isso aqui. Ó, já coloquei. Olhando assim não dá pra perceber, mas quando eu falo, minha voz fica estranha, tá vendo? Eu vou dormir com ela agora. E aí amanhã é só tirar e escovar o dente normal. Já tô aqui na cama. Tem dias que eu tô empacada já na leitura desse livro. Vou tentar retomar. E eu quero tentar terminar de ler ele esse mês. Vamos ver, uma meta ousada, né? Não, até mês que vem tá bom. Acho que esse mês não dá mais tempo. Mas eu vou encerrar esse vídeo por aqui, falando desse jeito maravilhoso, né? Vocês me desculpem. Quero agradecer a todo mundo que ficou até agora, pedir pra você lembrar de curtir, deixar seu comentário, compartilhar esse vídeo com seus amigos, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!